Fala, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje vamos reagir aí ao Bambam falando aí sobre Léo Stronda e Popoca. E ainda falou que ficou com a Anitta, hein? Vamos ver aqui no canalzinho aqui do Alpha 2.0, tá? Se inscreve lá, vou estar deixando o link aí na descrição, beleza? Então, bora reagir aqui. Eita, será que o Bambam ficou com a Anitta? 2000, ó, vou falar a data. Será que o Bambam ficou com a Anitta? Você já pegou a Anitta, cara? Já ficou com a Anitta? Já ficou? Sim. Não pode falar. O Bambam... Já pegou a Anitta, hein, cara? Caramba. O Bambam é uma coisa. O Kleber Bambam é outro. Olha, e o Kleber de Paulo é outro. Entendeu? São três pessoas diferentes. São três pessoas diferentes, realmente. Verdade. Travou o entendedor. Travou a internet. A data disso foi 10/9/2012. Tá aqui a data. Aê, cara. Quer colocar na câmera ali pra galera ver? 2012. Não vai dar pra você colocar perto ali, vai? Não, tem que se revertendo sempre. Você falou do Léo Stronda aí, você sabe que o Léo Stronda falou de você, né, cara? Cara, sabe o que acontece? Esse cara eu não tenho o que falar porque eu não sei quem é, irmão. Você não sabe? Não sei. Porra, mano. É, irmão. Infelizmente eu não sei. Ah, pô. Ó, tem aí, ó. Vamos ver se pode o negócio desse, cara. Vamos ver lá. Olha lá, o Léo Stronda. Agora sim, Léo Stronda fala de briga com o Bambam. Me senti traído. Foi um babaca comigo. Léo Stronda fala de briga com o Bambam. Me senti traído. Foi um babaca comigo. Quem? O Léo Stronda. Não sei quem é. Babaca, meu irmão. Não sei quem é. É porque assim. Ele é gente boa. Ele é gente boa. Ele parece ser gente boa. Você bateu nele, né? Foi o burro, né? Da brincadeira, né? Porra, cara. É, o burro tinha que dar um murro, né? Tinha mesmo. É, o programa, pô. Sabe brincar. Mas era uma brincadeira. É, foi gravado várias vezes o take. Foram várias vezes gravado. Você machucou, né? O cara. Foi uma brincadeira, deu um burro no cara de verdade, cara. Deixa bem que não. Foram várias vezes gravado o take nessa gravação. Ah. Eu dei dois murros e ele deu três murros. Foram vários takes gravados. A galera que não sabe. Entendi. Mas foram vários takes gravados. Mas tá tudo certo. Cada um segue seu caminho, take sua mão. Quem não lembra aí desse ocorrido, eu vou estar colocando aí pra vocês verem. Se liga só. Ai, gente, tá tudo bem? Ok, tá tudo bem, é verdade. E assim, o que passou, já passou. A gente tá virando um ano, eu sei disso. Boa sorte a ele, que siga a caminhada dele, mas cada um pro seu lado. Até porque eu sou do meio da televisão, e ele é do meio da internet. E eu também sou do meio da internet, eu tenho a televisão e a internet. Então não pode ficar puxando, falando do cara que não, pra mim não tem sentido. Eu tenho que ser inteligente, eu tenho que falar do McGregor, eu tenho que falar do Popó. Eu tenho que falar do Whindersson Nunes, que é meu parceiro. Eu tenho que falar do Tiro Lipa, que é meu parceiro. De quem é do meu meio também, entendeu? Pô, mas uma dessa aí. Você falou que na brincadeira você machucou o cara lá. E o Popó, cara, você não tem um medo de matar o Popó, cara? É possível. Eu sou o Mike Gregor brasileiro. Você sabe que tá tendo um evento hoje aqui, né? Da luta, né? Sim, tá uma Mabrito aqui, que é o dono do Fight Music Show aqui em São Paulo. Tá, se não me engano, tá o Popó aqui. É. Tá o Popó, tá o cara que vai lutar lá, o Van Diesel brasileiro. Sim. Eles estão aqui em São Paulo. Eu ia lá dar encarada com ele. Eles estão lá. Pena que eu tô aqui, né? É mesmo? Porra, cara. Tá não, que pena nada. Que bom que você tá aqui. Pena por um lado. Mas os caras vão divulgar a luta de agora. Ah, sim. A tua é que dia. Mas ninguém tá falando dessa luta, só da minha. Não adianta, vai parar. O marketing é. O marketing tá em cima do meu, tem que tirar o pé um pouco. Tô parando de falar pra não estourar. Eu acho que essa luta minha, novembro, dezembro, janeiro e fevereiro, essas datas aí. Que vai ser março, abril do ano que vem. É, mas junho. Eu acho que por causa do Big Brother começar e tá tendo esse trash talk aí, Popó, que ele também tá falando dessa outra luta que ele vai lutar, eu acho que vai ser mais falado que o Big Brother. Anota o que eu tô te falando. Você vai lembrar disso aí que eu tô te falando. Tem que fazer em janeiro, então. Na época de janeiro pra frente vai ser. É. Então eu creio pra você que vai ser mais falado que o Big Brother, eu te garanto. É isso aí, meu irmão. Tem que ser. É. Ó, vai parar o país. Vai parar. Eu acho que também vai ser, cara. Eu acho que vai ser. O Big Brother não tá naquelas coisas lá como antes, né? E esse negócio de luta entre famosos, marombeiros, cara. Mano, foi uma boa ideia, cara. Vocês podem até falar aí que, é combinado. Ah, é combinado. Vocês estão dando embora pros caras que já saíram da mídia e tal. Estão sumidos, eles querem reaparecer. Cara, pode até ser combinado. Os caras podem até querer aparecer de novo. Mas a ideia do Mamá Brito foi uma boa ideia, cara. Eles também querem ganhar dinheiro e tal, a gente sabe disso. Mas a gente não pode negar que a ideia é boa, cara. Imagina, por exemplo, tá Cariani e Betão sempre brigando lá, discutindo lá, mandando indireto um pro outro. Você não queria ver os dois tretando no ringue? Da hora pra caralho, velho. Da hora. Fernando Marques com Gorgonoid. Da hora, cara. Da hora. Ia ser da hora os dois lá se pegando no ringue, cara. Um puta entretenimento, mesmo que fosse combinado, cara. Então a ideia é muito boa, cara. A ideia é muito boa. Vai dar muito mais hype aqui que o Big Brother, velho. Eu falei essa aventura que eu tô com o Popó, mas sempre falando igual do Popó, porque eu tô vendendo a luta. Uhum. E assim,
A luta com ele vai ser um entretenimento, ok. Mas acima de tudo, ele vai ter que sentar a mão em mim e eu nele. Uhum. Porque é o cara mais pesado, o cara mais... O menos que eu acho combinado aqui, a menos briga, né? Eu acho combinado. O pobre louco, o rei é combinadaço. Mano, tá na cara que é combinado pra caralho. Júnior Dublê também, Popó é combinado. Agora o Bambam e o Popó, mano, eu acho que não é tão combinado assim, cara. Eu acho que tem uma rixa mesmo verdadeira aí, uma provocação. Até porque o Popó tinha bloqueado o Bambam quando tava. Quando ia acontecer a luta do Naldo. Quando ia ser o Naldo, tinha bloqueado, então tinha ali uma raiva ali de verdade, cara. Não era infringimento, não. Esse leve é a técnica contra a força. Esse vai ser o jogo desse game. A técnica e a vivência no boxe dele, sim, tetracampeão, sim. Tem que respeitar. É. Contra a força, a brutalidade que é a minha, tô entrando nessa praia agora. Você tá chamando o Popó de fraco. Oi? Você tá chamando o Popó de fraco. Sim. Ele é fraco, não? Fraco. É fraco. É bem fraco. Ô, louco. Bem fraco, eu acho ele bem fraco. Ele pega firme, mas eu tô dizendo de força bruta, né? Só pegar. Entendi. Porque bater e voltar. Eu acho que ele não tem a volta da força bruta porque ele não treina musculação. É a minha opinião. E eu quero me testar com ele, tá tudo certo. Aí ele vai te pegar na técnica. Vamos ver, pô. O reflexo. É técnica contra força. O reflexo. Vai ser ali, assim. Vai ser assim. Eita. Reflexo, mano. Genética, a vida toda fazendo aquilo contra uma pessoa que nunca subiu no ringue, que sou eu, que quero me testar, que sou eu, que tenho que respeitar a história dele, que é um tetracampeão, mas que tem uma força. Então vai ser a força contra a técnica e a experiência. Esse vai ser o jogo em 2024 que vai parar o país. Mano, isso aí, cara. Vai ser, cara, né? Já tem. Vocês estão pensando em local, Bobão? Não, ainda não penso. São Paulo, acho. São Paulo? Ixi, São Paulo. Se for na Bahia, a Bahia vai descer peso, né? Lá. Vai ter que ser lá no estádio. É melhor você pôr lá de carro, porque ele até amassa. Ele lá até amassa a torcida toda, né? Cara, tem que ser neutro. Né? Mas assim, o Popó tem a altura do Floyd Mayweather, mais ou menos. Certo. E lutou com o Logan Paul, que tem 1,85m, igual a minha altura. Entendi. Ou seja, tá de igual pra igual. Igual pra igual. E peso aberto. Caçamba. Entendeu? Peso aberto. Tipo assim, eu consigo bater até 88, 90 quilos, de boa. E o Popó, dia a dia dele, pesa 80, 85, aquela barriguinha, né, Popó? Tá com barriguinha, Popó? Ah, tá com barriguinha, pô? Ah, entendi, Popó. Faz dieta, pô. Faz dieta, Popó. Faz dieta, Popó. Tá vendo aí, Popó? Ah, entendi, Popó. Deixa eu te explicar, Popó, uma coisa, olhando bem pra você. Aí, fala aí, passa a receita aí. Vou passar um recado pra ele. Popó, você é meu. Bambam tá um cara que toma trembolona, velho, a vida inteira, cara. O Brasil todo quer ver o foguete te pegar, cara. Já criei um apelido foguete. O que é interessante pro UFC? O cara que vende ou o cara que é um excelente lutador? Tem os dois lados da moeda. O que vende, o trash talk, as marcas querem, a publicidade quer, a molecada quer ver. E o que é bom lutador, às vezes não sabe se vender na mídia. Se não fizer barulho, tem que fazer tudo. Vai, né? O que vende, mano. O que vende, sem dúvidas, cara. O que vende sempre vai ganhar. Sempre vai ganhar do melhor lutador, cara. Infelizmente, né? É a verdade, cara. Porque como as marcas vão criar interesse, ter patrocínio e tal, mano, o que vende sempre vai se dar melhor, cara. E, mano, foi uma bela do união aí, bela de uma luta aí. Porque o Bambam, ele sabe se vender, ele sabe fazer o marketing. Ele, não, ele pode até ser chato pra caralho. Eu acho ele um puta cara chato, mas ele sabe se vender, cara. Ele sabe fazer esse crash talk aí que ele fala aí. E o Popó, ele não sabe, né? O Popó mais entrou na pilha. Mas vai dar uma boa luta aí, cara. Vai ser bom. Tem um mix. Senão não funciona. Entendeu? Então não funciona. Então eu prefiro ser o Mike Graham, digamos assim, que tô tentando. Tipo assim, eu sei um boxe um pouco, sim. Mas o Popó é um campeão mundial, um tetracampeão. Então não tem como comparar a técnica do cara. O cara viveu do boxe. Eu não. É que nem ele querer tirar braço ferro comigo. Eu ganhei de vários brasileiros, sem ser a pessoa profissional, no braço ferro. Ninguém nunca me venceu. Um cara que é braço ferro normal. Por quê? Porque eu tenho a força da isometria tudo. Então, eu tô entrando na praia dele. A obrigação é dele me vencer. Não é eu vencer ele. A obrigação é do Popó. Você falou da isometria, né? Então, sim. Você usa o corpo a favor, a força, né? Eu tenho a força da alavanca, né? Da alavanca, cara, não consegue me puxar aqui, né? Tenho força, assim, né? Bom, e é isso, pessoal. Espero que tenha gostado do vídeo. Espero que tenha sido útil de alguma forma aí pra vocês. Se for possível, deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E eu estou sempre trazendo conteúdos desse assunto pra você. Então se inscreve aí, fechou? Até mais, falou e tamo junto.